Rocio. Rocio é um bairro bem bonito, um bairro que fica no centro de Lisboa. E é um bairro muito famoso aqui em Lisboa. E você tem que conhecer Rocio. Muito bom mesmo. E tem esses carrinhos aqui de passeio. Para passeio, para você fazer passeio. Você paga os passeios. E eles te levam, olha aqui, nesse carrinho pequeno aqui. Olha ali. Rocio. É top. Bom, pessoal, estou aqui na Praça da Figueira. Essa é a Praça da Figueira. Praça da Figueira aqui em Rocio. Tem esse homem montado no cavalo ali. O templo é Rocio. Praça da Figueira. Bem top, gente. E vou mostrar para vocês aqui um pouco do centro de Lisboa, para vocês conhecerem. E Rocio é um bairro que eu gosto muito, que eu indico muito, que você tem que conhecer aqui em Lisboa. Essa rua é bem bonita, muito linda. Tem esses trem pequenos aqui, que circula centro de Lisboa. Tem esses ônibus aqui, essa caminhonete aqui, esse bus aqui. E esse é o turismo, aqui, bem bonito. Esses trem aqui você pode circular pagando. É o trem que transporte público aqui da cidade, no centro da cidade, aqui em Lisboa. Olha ali, esse ali. Essa rua aqui é linda, gente. Essa é uma rua bonita. Essa rua que vai ali para a Praça do Comércio. Mas vou mostrar para vocês outra rua aqui importante. Olha isso. Esse ônibus ali, caminhoneta, essa tocar ali, de turismo. Vou mostrar para vocês. Deixando a praça aqui, deixando a praça de Dom Pedro IV, praça de Rocio, mostra para vocês ali a rua mais famosa de Lisboa, a famosa Rua Augusta, que é uma rua muito famosa aqui. Ali fica a Rua Augusta, muito famosa. Bom, pessoal, estou aqui na estação de comboio. Aqui trem, a gente fala comboio. Aqui em Portugal, trem é comboio. Ninguém chama trem, todo mundo chama comboio. Só os gringos, estrangeiros falam. Os estrangeiros falam trem, a gente fala comboio. Olha, comboio. Estou na estação de comboio aqui em Rocio. Em Rocio é um bairro muito top aqui em Lisboa. Então estou aqui na estação de comboio de Rocio. Vou apanhar o comboio e vou para Pontinha. Pontinha também fica aqui em Lisboa. Fica bem perto aqui. Mas primeiro vou para Rebuleira, de comboio. E saio da estação de comboio. Não, não saio da estação. É só descer de comboio e apanhar o metrô. Que vai de Rebuleira para Pontinha. O destino é Santa Polônia. Mas eu vou descer Pontinha. Olha aqui, estou na estação de comboio, estação de trem, aqui é em Rocio. Vou mostrar para vocês aqui como é que funciona mais ou menos. Aqui estão os comboios, tem um comboio aqui. Aqui não tem comboio, ali não tem. Outro comboio ali, outro lado ali. Então vou apanhar o comboio, já está saindo aqui. Esse vai para Sintra, vai 19h44, ainda são, vai 16h44, ainda são 16h19, então esse comboio não é para mim, tem que apanhar outro comboio. Bom, pessoal, estou aqui no Lidl, fazendo compra aqui, estou no supermercado aqui em Lisboa, estou em Benfica, no bairro Benfica. Estou a fazer compra aqui. Vou comprar algumas coisas, já comprei aqui. Tem aqui iogurte, banana, bolacha.
Vou mostrar para vocês aqui os preços aqui dos produtos. É isso aí. Água 39 cêntimos, 9 centavos, esse 14 centavos, 72 centavos, esse grande é de 5 litros, 72 centavos, esse 98 cêntimos, centavos.